Neste 7 de setembro de 2022, nem tudo foi festa, viu? Na cidade de Manhuaçu, um crime chocou grande parte da população. Um policial penal é investigado por matar dois presos e ferir outros dois dentro do presídio da cidade. O restante dessa história a gente fica sabendo agora, ao vivo, com o repórter Miguel Brás. Miguel, boa noite para você. Ei, Saulo, boa noite para você e para todos que acompanham a nossa programação. É exatamente de acordo com a Polícia Militar, o agente penal estava de folga, mas teria ido ao presídio sob a alegação de que queria pegar um objeto que estava no armário dele. Porém, ele foi em direção. A ala dos presos recém-chegados. Porém, também ele teria impedido a entrada dos outros policiais penais. Alguns segundos depois, foram ouvidos vários disparos de arma de fogo. Dois homens foram mortos e outros dois ficaram feridos. Uma dessas vítimas, né, um desses homens, é um de 34 anos, que, de acordo com a polícia militar. O agente penal alegou que teria estuprado a esposa dele. Né? Crime que teria ocorrido no bairro São Vicente, na ocasião em que a esposa do suspeito saía de um bar onde havia bebido com as amigas. Então, a perícia da Polícia Civil foi acionada removeu os corpos para o IML de Caratá. De, de Manhuaçu e os outros dois feridos foram levados para o Hospital César Leite, também na mesma região. Agora, né, a Polícia Civil instaurou um inquérito para apurar este caso. E a direção do presídio disse que vai colaborar com as investigações. Saulo. Obrigado, Miguel. Boa noite para você, um bom descanso.